Fala galera, Core aqui na área, trazendo pra vocês mais um vídeo de Warframe. E hoje eu vou estar fazendo aqui então a jornada Guerra Interior, beleza? Bom, pra vocês estar conseguindo então a Guerra Interior, que é uma jornada, acho que é a melhor jornada do jogo, na minha opinião, tá? Você tem que abrir então aqui o terminal de Sedna. Se você for ver ali na primeira recompensa ali vai estar a jornada ali Guerra Interior, entendeu? Vai estar ali a Guerra Interior. Então, vocês têm que abrir o terminal de Sedna, tá ok? Daí vocês vão estar ganhando como recompensa a jornada, tá? Daí pra você estar colocando essa jornada ativa, você vem aqui no seu códex, tá ok? Vem na Guerra Interior. E colocar pra começar, tá ok? Bom galera, vocês viram aí então o filminho, tá? Agora a gente vai começar então o nosso desafio, Guerra Interior, tá ok? Bora lá, pra você tá entrando então na sua jornada, é só vir aqui na navegação da sua nave, tá ok? Nesse xizinho aqui com a bolinha no meio, e Guerra Interior, tá ok? This doesn't concern you, child. Don't call me that. What are you doing here? Caramba, só uma criança. Foda esses caras que me atrapalhando, velho. Vê se eu vou morrer pros caras, mas não vou matar ele, tá ligado? Ele tá muito fraco, hein.
pinpointed a suspicious signal for you to investigate. Find him. We need answers. If he's pursuing the Queens, we can help. Pride or shame, he does seem to have some connection to them. Stay on the trail. Finding the Queens could give us a tactical advantage against the Grineer. Understood. I've picked up the trail again. That's not Teshin. It's another one of his specters. He's trying to shake us off the trail. Capture that specter. We can use it to find the real Teshin. Well done. Return to your ship. I will alert you when I've decrypted this Spectre's control signature. An unpopulated asteroid field, but deep scans show the presence of a security matrix. Someone is trying to hide something. I need you to find out what. Prepare your Arcwing.